E atravessar uma rodovia que corta o perímetro urbano de alguma cidade nem sempre é fácil. Crianças e idosos, por exemplo, precisam ter bastante cuidado, viu? É o caso da Avenida Pedro Linhares, em Ipatinga, no Vale do Aço. Ontem, em um trecho da pista, uma mulher de 74 anos, gente, morreu em um acidente no bairro Ferroviários. A idosa foi atropelada por um carro. Carros, caminhões, carretas e pedestres. Todos fazem parte de um mesmo cenário de trânsito intenso no perímetro urbano da BR-381 em Ipatinga. Eu acho ela muito importante, porque quando não tinha, a gente corria muito risco, né? Como agora tem ela, ficou bem mais, né, mais tranquilo para a gente tem mais aquela segurança, né, para atravessar, porque agora, eu, por exemplo, eu moro em Vila Militar e eu sempre atravesso de lá para cá para pegar aqui o 1700, porque a linha 600 já não passa aqui para pegar a gente desse lado de cá, é só do lado de lá agora. O que, que a senhora acha de atravessar aqui na rodovia? É um perigo danado. Nossa senhora, antes os ônibus davam a volta para a gente chegar aqui, né? E agora eles estão deixando a gente do outro lado, atravessar para cá. E o sinal ali é péssimo, a gente aperta ali, custa parar ainda. Devia ter outra, uma solução melhor para o pedestre. Marlene Gregório Soares Pereira, de 74 anos, morreu atropelada em cima da faixa de pedestres enquanto tentava atravessar este trecho da rodovia no bairro Ferroviários. O condutor do veículo disse à polícia que a mulher surgiu repentinamente e que não teve tempo de frear. O trecho da BR onde o acidente aconteceu é bastante movimentado. E para que o pedestre atravesse com mais segurança, existe este dispositivo, que quando acionado, o semáforo fecha para os condutores que estão trafegando na rodovia. E aí o pedestre tem 10 segundos para iniciar a travessia com segurança. Para a polícia rodoviária, o trecho é bem sinalizado, mas é preciso muita atenção de quem trafega pelo local. A orientação é para condutores e pedestres. É primeiro para os motoristas obedecer a sinalização existente. Várias faixas no trecho indicando a velocidade de 60 km por hora, semáforo, faixa de pedestre, outras sinalizações indicativas chamando a atenção do condutor. Bem como é conhecido para os condutores aqui da cidade que é um trecho com travessias de pedestre. E ao pedestre, mesmo estando sobre a faixa, tendo ali garantido o seu direito e proteção, estar atentos, porque pode ocorrer de vir um condutor que esteja desatento ao trânsito e ocorra o sinistro.